Sacou a bruxa, aquela que assim, sabe, tipo assim, a produtora brigou com você, não leva a sério o teu trabalho, não dá nem os parabéns pra fazer alguma coisa certa, sabe, só bá, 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 que nem a mamãe, é a produtora de vocês, uma boa, então você chega assim de manhã cedo, mas grita, joga as bruxas pra fora assim, ó, 1, 2, 3 e já... Mais alto, jogando as bruxas pra fora. Agora pra você que tá desesperado, desesperado, vamos gritar e se espernear. Pronto, então calma agora. Tá, então agora vamos fazer um papo assim, relax, bem calmo. Tá fazendo aniversário hoje, tá? Tá? Vai comer doce? Vai ficar assim pra cima? Vai! Então, que tal nossos parabéns? O meu, o seu, do nosso show aqui. Você,
nesta data querida. Mais alto! Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Agora! Você que acordou, que tá meio assustado com essa coisa toda, fique sabendo que aqui só tem alegria, tem coisa gostosa. É isso aí. Bom dia pra você, gatinho, que me botou eu entrar na sua casa todo dia. Eu aqui, o quê? O que foi, minha figurinista que tá em pé, não me deixa nervosa. Senta. Agora, pra você que tá acordando e vai se lançar numa mesa, comendo um pãozinho com manteiga, hã? Que tal no nosso Quem Quer Pão? Quem quer pão, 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 quem quer pão. Daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Tá bom, só pra vir a turma do Mickey, mas eu volto, hein? É isso aí, eu volto. Tchau, tchau. Tchau. Entrei de gaiato no navio. Entrei por engano. Aqui ninguém entra pelo cano, não. Aqui só pinta brincadeira na parada. E pra você que curte brincadeira, gosta de coisa gostosa, é aqui mesmo, meu, seu, nosso cantinho, no nosso show da Xuxa. Agora, pintando a brincadeira da bola na bola. Já tá ouvindo? Pois é, a torcida das meninas contra o menino. Vamos ver aqui, quem é que tá representando as gatinhas? Qual é seu nome? Seu nome? Clarice Fernanda. Clarice e Fernanda representando as meninas. Qual é seu nome? Leonardo. Fabiano. Leonardo e Fabiano representando os meninos. As meninas têm que botar a bola ali com muita força, porque os meninos têm força, hein? E os meninos, a bola ali. Se a bola ficar... Ouve baixinho. Se a bola ficar no alto, põe a bola no chão de novo. Se ela for pra fora do campo, põe a bola aqui de novo e recomeça o jogo. Foi dada a partida. Vamos nessa. Menino contra menina. Os meninos venceram. Ganharam revistas, ganharam livros e ganharam brinquedos do show da Xuxa. Vai ali com o Titi Barbudo ali. É isso aí. Agora pintando a parada, mais gatinho. Pra cá, vem pra esse lado aqui os meninos. Qual é seu nome? Daniela. Patrícia. Daniela e Patrícia representando as meninas. Viela. Fabiano. Peraí, quem é Marcelo e quem é Fabiano? Você é Marcelo? Não, você é Fabiano e ele é Marcelo. Então tá, o Marcelo e o Fabiano tem que botar a bola lá. E as duas gatinhas, a bola aqui. Marcelo e Fabiano representando os meninos. Bem, agora não importa. Força, hein? Força, que os meninos já ganharam na outra. Põe a bola mais no meio, põe a bola mais no meio. Peraí, gatinha, peraí, é mais no meio. Foi dada a parte pra lá, bola pra lá, pra lá. Vai, empurra pra cá. Empurra pra lá, empurra pra lá. Não, é pra lá, é pra lá. É pra lá. É pra lá. Empurra a bola pra lá, gatinha, pra lá. Abriu, abriu, entrei por engano. É pra lá, bora pra cá, dos meninos. É pra lá, das meninas. Vem cá, gatinha. Vocês ganharam revistinha, ganharam brinquedos e ganharam um livro também da Xuxa, tá? Parabéns ali, ó, com o Titio Barbudo.